Espero que esteja tudo bem, que vocês estejam se cuidando, ok? Não esqueçam, olha, quando vocês saírem, colocar a máscara de proteção, tá? Coloquem a máscara direitinho para poder evitar o contato, tá? E também não se esqueçam de passar álcool nas mãos. E sempre que possível, lavar sempre as mãos. Combinado? Então, vamos para a rotina? Vamos para a página 85. A leitura será da página 85, 86 e 87. E vocês farão o exercício da 88, ok? Então vamos para a leitura, me acompanhem, ok? Eletricidade. Eletricidade. A eletricidade é uma manifestação de uma das formas de energia, a energia elétrica. A partir do século XIX, o ser humano começou a gerar artificialmente a energia elétrica e, a partir disso, o modo de vida das pessoas mudou bastante. Atualmente, a eletricidade faz parte da nossa vida e tornou-se fundamental no nosso conforto e progresso. A eletricidade pode ser percebida quando ligamos a televisão, o computador, tá? Acendemos uma lâmpada, guardamos um alimento na geladeira para conservá-lo, entre outras coisas e ações do nosso cotidiano, né? O ventilador para refrescar, né? A televisão que a gente está assistindo, um ar-condicionado, né? Existem muitas coisas elétricas, um micro-ondas para esquentar a comida, forno elétrico, entendeu? Então essas são as formas que a gente consegue visualizar para que é gerada a energia elétrica. Na natureza, ela pode ser percebida sob a forma de raios, que são descargas elétricas ocorridas na atmosfera. São semelhantes às correntes elétricas que fazem funcionar os eletrodomésticos, só que uma intensidade bem mais forte. Tanto que quando a gente fala assim, ah, tá usando micro-ondas, né? Por causa da parte da eletricidade e tudo, não devemos nem ficar perto, né? Porque uma eletricidade é uma energia muito forte. Página 86. Alguns corpos permitem que a corrente elétrica passe com facilidade, que diz-se que esses corpos são bons condutores de eletricidade. Exemplo dos bons condutores são a água, os metais, nosso corpo, o ferro, o cobre. Nosso corpo por quê? Não sei se vocês já sentiram, às vezes a gente está andando assim, aí encosta numa pessoa ou dá a mão, sente aquele choque. Então isso também, porque a gente consegue passar energia elétrica também pelo nosso corpo, ele também é condutor bom, tá? Esses últimos são bons condutores que são utilizados na fábrica dos fios elétricos, que é o cobre e o estanho, tá? Quando um corpo não permite que a corrente elétrica passe com facilidade, é chamado de mau condutor. Ele corta a eletricidade por dificultarem parcial ou completamente a passagem de corrente elétrica. Os maus condutores são também chamados de isolantes. Plástico, couro, a lã, madeira, isopor, são alguns exemplos de corpos isolantes, né? Tanto que a gente até fala assim, ah, se tá chovendo muito vai cair um raio, que é uma descarga elétrica, né? E a gente fala assim, o que é melhor fazer? Ir para debaixo de uma árvore ou entrar dentro de um carro? Ah, a resposta é entrar dentro de um carro. Por quê? Quem sabe me responder? Ah, porque as rodas, elas são de borracha, o pneu é de borracha e ele é um isolante também, então ele não passa a descarga elétrica. Então se cair no chão, o que acontece? Ele isola através do pneu e não leva o choque. Muito interessante, né? Circuito elétrico. Para que um aparelho elétrico funcione, a corrente elétrica precisa percorrer um caminho fechado, passando pelo aparelho e de dentro dos fios, sem interrupções, formando assim o circuito da chamada circuito elétrico. Observe o experimento na página seguinte, realizando um com fio de cobre,
uma pilha, uma lâmpada pequena, para verificar como funciona o percurso feito pela eletricidade dentro de um circuito. Vamos lá, página 87, vocês estão vendo? Ligaram um fiozinho na saída, né, na entrada de uma pilha e o outro, não, circuito aberto e o fechado, tá? E nós temos exemplo, ó, pode-se observar, acima, uma ponta do fio cobre foi fixada a uma fita adesiva ao lado negativo da pilha. Ao lado negativo e positivo é quando a gente fala, quando tem aquele pedacinho, na pilha, ela tem dois lados, né? Um que encaixa e um que não encaixa. Então, é assim que a gente fala, tá? O negativo e o positivo. Aí, olha só, enrolada a base da lâmpada, que não acendeu porque o circuito estava aberto. Não encostou, não acendeu, estava aberto. Mas a partir do momento que encostou, o que que aconteceu? Ele se tornou um circuito fechado. Então, a lâmpada acendeu depois que é encostada a pilha sob o circuito, aí foi fechado. Nesse caso, a pilha serve como fonte de energia que permite a lâmpada emitir luz, né? Tanto que quando vocês observarem, pegarem qualquer coisa movida a pilha, vocês vão ver que quando a gente coloca, tem até uma forma correta de colocar, um lado certo de colocar a pilha. Então, quando encosta nos dois, ele acaba criando o quê? Um circuito fechado. Se a pilha ficar fora, um lado encostado e o outro não, não vai funcionar, porque o circuito está aberto, tá? Então, olha, cuidados com a energia elétrica. Não coloque o dedo, nem introduza objetos nas tomadas, até porque vocês são grandinhos e não se deve fazer isso, tá? Mantenha aparelhos elétricos longe de pias, chuveiros e superfícies molhadas para que não caia água. Não empine pipas perto da rede elétrica de fios, né? Porque pode chegar e gerar uma descarga elétrica. Não ligue vários equipamentos na mesma tomada, né? Porque a gente tem costume assim, ó, tem uma tomada, um Benjamin, tem várias entradas e acaba ligando um montão de coisa na mesma tomada. Isso também causa uma descarga muito grande, tá? Dicas para reduzir o consumo de energia elétrica. Ah, escutem, ouçam, aprendam e ajudem os responsáveis para poder economizar um pouquinho. Que aí é até melhor, sobra mais um dinheirinho. Olha a oficina de negócios aí, vamos economizar. Olha, evite abrir a porta da geladeira a todo momento. Vamos lá. Ai, tô com uma vontade de comer alguma coisa. Você pensa, o que que você quer comer da geladeira? E não é abrir a porta da geladeira e ficar, não é isso. Negativo, tem que fechar. Tanto que hoje algumas geladeiras, elas já têm até um sensor, né? Se você abre a geladeira, se ela ficar alguns 30 segundos com a geladeira aberta, ela começa a pitar. É assim mesmo, tá? Ou então a gente escuta, a geladeira tá aberta. Mãe tem essa mania. E eu faço também lá em casa, não pode. Tem que pensar o que vai pegar, e fechar a geladeira. Olha, não deixe a televisão ligada se não houver ninguém assistindo. Pra que deixar ligada? Ah, se não deixou, não vai assistir mais, desliga. Nada desse negócio de dormir com a televisão ligada, porque eu gosto de escutar o barulhinho. Isso gasta energia. Quando chega no final do mês ou no começo do mês, ó, é dinheiro. Ao sair de um cômodo, apague a luz. Se tiver durante o dia e a visibilidade estiver boa, não precisa nem acender a luz. Mas se tiver que acender a luz, acende, faz o que tem que fazer. Mas se saiu, apaga, não custa nada. Quer dizer, custa dinheiro para depois, ok? Então apague sempre a luz quando sair do cômodo. Mantenha as portas e janelas bem fechadas quando o aparelho do ar-condicionado estiver ligado. Ai, é tão bom ficar no ar-condicionado, né? Mas se a gente deixar um pedacinho da janela aberta, né? Ou a porta, o que que vai acontecer? O ar vai embora. E o ar indo embora, ele não consegue, o ar-condicionado, chegar no termostato que a gente desejou. Exemplo, eu quero meu quarto a 18 graus. Então, coloco lá, programa 18 graus.
Ele vai ficar trabalhando até chegar a 18 graus. Quando chega a 18 graus, ele mantém. Mas se o quarto estiver aberto, a porta ou um pouquinho da janela, não vai chegar, porque o ar vai estar saindo. Então, isso vai consumindo mais e mais e mais. Ok? Então, tenham sempre esses cuidados. Façam a página 88, que daqui a pouco a tia corrige. Na página 88, número 1. Observe as palavras e complete as frases. Então, tem eletricidade, isolantes, condutores, não, bons, correntes e metais. Letra A. Alguns corpos são melhores condutores de eletricidade do que outros. Letra B. Os metais, como o cobre, a prata, o ouro, são ditos bons condutores de eletricidade. Letra C. Já a madeira, a borracha, o isopor não são bons condutores de eletricidade. Letra D. São chamados de isolantes aqueles materiais que dificultam a passagem da corrente elétrica. Número 2. Procure no diagrama as palavras que completem as frases. Então, olha, aqui vocês deveriam achar o seguinte: molhada, tomada, dedo, objetos, elétrica e cômodo, ok? Letra A. Manter aparelhos elétricos longe da superfície molhada. Letra B. Não ligar vários equipamentos à mesma tomada. Letra C. Não empinar pipas perto da rede elétrica. Letra D. Não colocar o dedo nem introduzir objetos nas tomadas. Letra E. Ao sair de um cômodo, apague a luz. Façam direitinho que quando voltar, a tia dá o visto.